Lágrimas caem a passo no sofrimento. Pô, cadê a luz, mano? Tô escuro. Não. Vou ligar pra minha mãe daqui, pra ele ver o que é. Já tem você que vai contar aquele lá com você. Pode ter imagem. Tá? Ele chega, tá difícil. Cai andando. Passa pra fora. Pô, eu tô sugando, mas lá tem que chegar no final. Espera que o mundo já tem. O mundo vai acabar e a gente vai estar aqui. Vai! Como o professor falou, sempre tem a luz do fim do túnel. É? Sempre tem a luz do fim do túnel. Você tá ligada que só tem terrorista. Merda! Porra, você vê aquele negócio de esplêndido. Hã? Tá, gente. Aquela que é igual a família. Não. Tá bom. Humildade, parceiro. Ô, que ano que dá cabeça, parceiro? A gente vai, anda de carro, vai em outro lugar. Daqui vai dar 380 pra continuar. Você tá ligada que só tem terrorista.
O Richard veio de corpetinha. O Caio veio com a sua faquinha. Você vai apanhar, cara. Depois que eu te bato, você não gosta, né, cara? Aí vai, liga o sol aqui. Vamos, Richard. Ligar o seu que chegar no finalzinho do túnel. Nossa, vai, o sol vai deixar até lá embaixo, cara. Agora vamos pegar aí os carros de rolemã, já é. Isso aqui é descer de bike. É descer de bike. Ah! Isso aqui é descer de bike. Chegamos! Achei a luz! Olha o cabelo do Caio, como ficou depois de capacete, olha isso. Que coisa bonita. Só, quem não pagou o bolão, pode pagar agora. Queria falar um negócio só pra você. Ele ficou muito emocionado. Minuto de atenção. Obrigado pela atenção. Era isso? Nunca viu o toque do celular? Olha como todo mundo fica depois de dar pergunta. Meu, vocês estão montando essa câmera pra mim, cara? Eu vou te fazer essa porrada. Eita porra. Vamos apagar.